Era um Bolsonaro que estava ligado a uma pauta econômica liberal do Paulo Guedes, a uma questão de estrutura de gestão dos militares, a uma pegada de combate à corrupção que depois foi materializada na figura do Moro como ministro, mas nada disso se confirmou. O que se confirmou foi uma república com características milicianas, o pessoal da apropriação do patrimônio público através de esquemas de rachadinha, que são uma prática familiar e não isolada, e de uma ligação muito rápida justamente com o PT. Se você pega as pautas de votação do primeiro ano do governo Bolsonaro, você vai ver uma sintonia de votos entre PT e Bolsonaro para desmontar o aparato de combate à corrupção. Ter esse aparato presente não interessava nem a Bolsonaro nem ao PT. Isso ficou muito claro. Eu queria dizer a vocês, quando a gente tem uma causa, quando a gente acredita nessa causa, tudo é menor na vida da gente. Por isso o PT não pode mudar sua trajetória e nem seu compromisso. O PT existe para mudar a sociedade brasileira. O PT existe para cuidar do povo oprimido. O PT existe para cuidar daqueles que nunca tiveram vez e nem voz. É por isso que o PT tem tantos inimigos. Mas estejam certos. Que o PT vai continuar na sua trajetória e nós vamos vencer essa batalha e o Brasil será um país livre, soberano e o seu povo voltará a ser feliz. Viva o Partido dos Trabalhadores e viva a democracia! Sou rebelde porque quero ver mudança. Sou rebelde porque sinto esperança. Um rebelde nunca cede, nunca perde. Enche o peito de coragem, sempre avança. Sou rebelde contra a fome e a injustiça. Sou rebelde pra acabar com tanta pobreza. Sou rebelde e chega, chega de mutretas. Sou rebelde pra acabar com tanta tristeza. Sou rebelde todo lado dos que sofrem, do operário, da mulher e da criança, dos que vivem endividados, apertados no salário, dos que olham sem poder entrar na dança. Sou o Ciro toda hora, todo dia. Ele é a rebeldia da esperança. Temos fé, muita coragem e alegria. Somos todos rebeldes da esperança. Tenho sofrido demais, tenho lutado feito louco. Lá no passado eu morri, mas no presente eu não morro. Tenho um amigo de fé, tenho tudo que prefiro. Pro Brasil ficar de pé, estou ao lado do Ciro. Pro Brasil ficar de pé, estou ao lado do Ciro. Tenho sofrido demais, tenho lutado feito louco. Lá no passado eu morri, mas no presente eu não morro. Amigo de fé, tenho tudo que prefiro. Pro Brasil ficar de pé, estou ao lado do Ciro. Pro Brasil ficar de pé, estou ao lado do Ciro. Pro Brasil ficar de pé, estou ao lado do Ciro. Pro Brasil ficar de pé, estou ao lado do Ciro. Muitos estão falando que estão olhando para mim como uma possível vice, e eu quero fazer aqui um desagravo às mulheres. Essa questão da escolha do meu nome por ser a única pré-candidata mulher como um nome bom para compor uma chapa de vice é um desrespeito à mulher brasileira. Não é possível que, no momento de maior crise, crise institucional, crise econômica, crise social que o Brasil atravessa, queiram tirar a única pré-candidata mulher do processo que pode estar falando daquele país que nós mulheres queremos e para quem queremos. Então, dito isso, eu vejo esse discurso, essa tentativa de partidos ou mesmo de pré-candidatos como desrespeito à mulher brasileira nesse momento, lembrando que o Brasil tem 52% de mulheres. E então, dentro desse processo, eu sou candidata, eu sou pré-candidata, podemos dizer assim, entre outras coisas, para representar e ser uma voz feminina diante desse processo. Nós temos um Brasil que entrou para o mapa da fome, nós temos um Brasil onde hoje, ao invés de falarmos de políticas públicas, olhando para frente, nós temos que voltar um pouquinho para trás diante de tantos retrocessos,
retrocessos que jamais imaginávamos vivenciar, como inflação de dois dígitos, mesmo o PIB crescendo ano passado, ele simplesmente anulou todas as perdas que tivemos em 2020. Há uma série de demandas na área social que precisam ser feitas e essa é ou será a prioridade numa possível eleição minha para presidente da República. Cuidar do fiscal, obviamente, conter gastos, onde for possível cortar gordura, olhar, obviamente, dando segurança jurídica e institucional para os investidores estrangeiros e também para o mercado, para o produtor, para o agronegócio, para o setor de serviços da agroindústria e da indústria, mas, obviamente, tudo isso de forma a atender aquilo que é emergencial, que é o fato da população hoje brasileira estar empobrecida e termos a chaga de sermos o país mais desigual do mundo. Brasil, que a economia não está crescendo como deveria. A gente tem um cenário de estagnação econômica. Isso reflete no emprego. O emprego não cresce da forma como deveria. Claro que você encontra aqui e ali alguns nichos de prosperidade. Então, assim, o que as pessoas querem ouvir, principalmente, é a volta do crescimento econômico. Tá, esse é o nosso compromisso número um. A gente precisa voltar a crescer com responsabilidade social, mas igualmente com responsabilidade fiscal. Ambas, social e fiscal, andam juntas. Então, nossa prioridade número um é a retomada do crescimento econômico com emprego e com a possibilidade da gente conseguir aumentar a renda das famílias. Ao lado disso, a gente precisa sim de um programa emergencial de erradicação da pobreza e da fome. Porque a gente tem visto no Brasil cenas assustadoras. Pessoas na fila do osso, pessoas lá no sertão, caçando lagartos para sobreviver. Ou seja, não é esse o Brasil que a gente quer. Então a gente precisa ter algo diferente. Mas a gente também está no nosso plano retomar uma série de bandeiras que são identificadas comigo. Por exemplo, a volta do combate à corrupção. É assustador que no Brasil hoje não tem ninguém sendo preso por corrupção. Como é que é? Acabou a corrupção? Não acabou. Ela está aí. A gente precisa voltar a investigar e punir. Porque assim também você constrói um Brasil melhor. E segurança pública. Enquanto eu fui ministro da Justiça, no ano da minha gestão, a gente teve uma queda. Nunca teve uma queda tão abrupta dos indicadores criminais. Assassinatos caíram 22%. Roubo a banco caíram 40%. Depois eu saí, infelizmente os crimes até voltaram a subir. A gente tem que retomar aquelas políticas públicas que estavam dando resultado. Programa Vigia, nas fronteiras, ou Rede Nacional de Perfis Genéticos. A gente precisa sim discutir endurecimento da legislação em alguns aspectos. Tem uma questão social que a gente precisa enfrentar, que é urgente. Tem a questão econômica que a gente precisa fazer o Brasil voltar a crescer, mas tem esses outros pontos que são fundamentais. As pessoas querem sair na rua e se sentir seguras. Elas querem ver os filhos delas indo para as escolas, mas voltando com segurança para casa. Ou seja, tem uma série de coisas e todas elas estão dentro do nosso projeto. Porque não valorizar o professor. Então, esse 33% de reajuste corresponde a um aumento de aproximadamente R$ 1.000 no piso do professor. São 1.700.000 professores do ensino básico pelo Brasil, que lidam diretamente com 38 milhões de jovens estudantes. Então, fizemos a nossa parte, a gente espera que os prefeitos, né, governadores, façam a sua e valorize o professor.